Senhor Jesus Cristo, nosso Deus, nosso Salvador, passando para orar com você um pouco e lembrar que domingo às 9 da manhã estaremos no Rio de Janeiro, no Maracanãzinho, a Bispa e eu e toda a equipe de fé, com uma multidão, e vai ser o dia da grande resposta para a sua vida, você que está aflito, você que está doente, de repente desenganado, você que está com as finanças abaladas, portas fechadas, você que está vivendo um momento muito difícil, talvez o pior momento da sua vida. Você da Zona da Mata e de Minas, também do Espírito Santo, próximo a Campos dos Goytacazes e também ali Macaé e região. Todos aí da cidade do Aço, Volta Redonda, Barra Mansa, Baixada Fluminense, né? Neste domingo às 9 da manhã no Maracanãzinho, uma mega concentração, a grande manifestação do poder de Deus. O último domingo foi muito abençoado ali no Brás, uma multidão esteve presente, tocada pelo poder de Deus. Vamos orar, daqui a pouco eu leio sobre a resposta. O dia da grande resposta na sua família, na sua vida financeira, na sua saúde, nos seus caminhos. Você está convocado a estar conosco, tá? E todos os bispos e pastores da região, obreiros, membros, frequentadores, católicos. Deus não é Deus só desto daquela igreja, só desto daquele povo. Eu vou ler para você daqui a pouquinho, Jeremias capítulo 32, no versículo 26. Pai querido e maravilhoso Deus, nós entramos na tua presença em oração, em o nome do teu filho amado, nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. E nós sabemos que o Senhor é o Deus de todos os viventes. O Senhor não é Deus só do Valdemiro, da Francileia, ou da Igreja Mundial. Na verdade, a vida, ela existe por sua causa. O Senhor foi quem criou a vida. O Senhor é quem dá fôlego de vida a todos os viventes. Então, todos pertencem ao Senhor. Embora alguns sejam rebeldes, ignorantes, incrédulos e blasfemos e insistem em servir a outros deuses e até a Satanás, continuam sendo criaturas do Senhor e é por esses que eu oro, para que sejam restaurados, tocados, libertados, curados, para que portas se abram na vida deles e reconheçam que só o Senhor é Deus. Abençoa esta mamãe que está aflita pelo filho no hospital, na UTI de um hospital. Esse pai de família
que viu as portas se fecharem, está lutando, Senhor, em todas as forças. Sai pela manhã e às vezes volta cabisbaixo, preocupado, com sentimento de derrota, envergonhado, frustrado. Eu oro por ele, que a bênção do Senhor esteja sobre esse pai de família, que agora está concordando e orando conosco. Abra uma porta gigantesca na vida dessa pessoa. Desta mulher que tem problemas crônicos na casa dela, com os filhos, com a filha, com o casamento. Essa criatura que está acometida de câncer, de diabetes, de uma doença crônica, que a ciência não consegue resolver, os remédios não tratam, e há dores, há medo, há pavor. E essa criatura vive à base de remédios, de medicamentos, Pai, sedativos, calmantes e outros. Toca para curar, para libertar. Abençoa todos os participantes do projeto dos 7.000 que não se dobram. Multiplica na vida deles, dê condição a eles, abençoa os dizimistas da tua obra. Abra janelas dos céus e derrama bênçãos sem medidas. Abençoa os bispos, as pastoras, pastores, missionárias, obreiros, todos. Faz com que tenham paz para pregar a tua palavra, coragem, a unção do Senhor. Tua palavra diz que nós somos sacerdócio do Senhor, poder de Deus na terra. Consagra esta água e quem beber receba vida. Eu oro por aqueles que estão numa cadeia pública, numa penitenciária, num presídio federal. Eu oro por aqueles que estão lá no hospital, no sanatório. Eu oro pelos idosos que já produziram tanto e agora são esquecidos, às vezes até pelos seus, nos asilos. Eu oro para que tenham a tua presença, pois dependemos unicamente e totalmente do Senhor. Até aqueles que nos prestam favores são enviados por ti, são mensageiros e instrumentos do Senhor. Eu te glorifico e te agradeço por tudo. Consagra esta água e quem beber receba vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Abençoa todos os dizimistas, os mantenedores da obra. Amém. Graças a Deus. Beba da água abençoada. Vamos à palavra de Deus. Presta atenção nesta palavra. Jeremias 32, 26 diz assim, a resposta de Deus. Você tem solicitado o favor de Deus? Você tem buscado socorro, pedido a misericórdia, de repente para a sua saúde, para a sua família, para os seus negócios? Tipo o Esdras, o sacerdote, ele orou, pediu uma jornada feliz. Ele não queria depender de homens, né? Do rei. Ele falava para o rei que Deus era com ele, com o povo dele. Como nós falamos e fazemos, entender, né, através das obras. E não é bom depender de homens. Homens falham. Homens se corrompem. Homens traem. Homens desistem. Desmorecem. Homens morrem. Não é verdade? Então dependa de Deus. Jeremias estava bem aflito, bem preocupado. Quem de nós nunca passou por isso? Eu e você, eventualmente, nos deparamos com situações que vão além das nossas forças, da nossa capacidade, do nosso entendimento. E aí precisamos orar, depender de Deus, pedir o socorro de Deus. É o que Jeremias estava fazendo. Só que a situação era
muito difícil, um grau de dificuldade muito elevado. E na oração ele busca resposta, e a resposta vem. Então veio a palavra do Senhor a Jeremias, dizendo, Jeremias 32, 26. Então veio a palavra do Senhor a Jeremias, dizendo, eis que eu sou o Senhor, o Deus de todos os viventes. Acaso haverá coisa demasiadamente grande ou maravilhosa para mim? Ou seja, eu sou o Senhor absoluto, Deus disse. O maior de todos, o que controla toda e qualquer situação, o que domina sobre tudo e sobre todos. O Rei da Glória, o único digno de honras, de louvores, de adoração. O único que pode ser venerado, cultuado, tá? E ele coloca a sua majestade, a sua grandeza. Na verdade, refresca a lembrança do Jeremias. Quem é que não sabe que Deus é Senhor absoluto? Quem é que não sabe que tudo foi feito por Ele, que Ele é maior que todas as demandas? Mas em alguns momentos, na aflição, na dor, na frustração, na angústia, o medo aflora e nos esquecemos dos benefícios, nos esquecemos da assistência, do olhar de Deus, da proteção de Deus. É aí que nos perdemos. Porque sem fé é impossível agradar a Deus. Quando eu e você nos abalamos ou nos esquecemos da grandeza de Deus e não nos submetemos a Deus, não recorremos a Deus, aí Deus permite que dependamos unicamente da nossa capacidade, e aí vem o naufrágio, né? Lembra quando Pedro, ele é chamado de um barco para ir ter com Jesus andando sobre as águas, para confirmar que se tratava de Jesus? Ele desce do barco e vai andando sobre as águas como se fosse terra firme. E quando uma tempestade ou uma onda se agiganta, ele tem medo e começa a submergir, a afundar. Por quê? Porque desviou o olhar. O medo, a covardia, o temor diante dos problemas, das dificuldades, a dúvida, tudo isso faz com que desviemos o nosso olhar e aí naufragamos. Por isso que Deus disse, eu sou o Senhor. Quer dizer, não tem outro. O Senhor é aquele que manda, aquele que decide, aquele que faz acontecer. O Deus de todos os viventes. Que coisa maravilhosa, né? Acaso haverá alguma coisa difícil, né? Ou demasiadamente grande ou maravilhosa para mim? Quer dizer, se para mim e para você há uma escala de dificuldades, no grau de dificuldade, este problema é maior do que aquele. Isso existe na ciência, tá? Na medicina, por exemplo, né? Isso há em todos os segmentos. Os especialistas, os detentores, do assunto, né, da ciência, eles esbarram no limite. Mas com Deus não. Deus é maior que tudo. E você vai ver isso no Maracanãzinho e em todas as nossas igrejas mundial do poder de Deus, no Brasil e no mundo neste domingo. Em cada estado, em cada cidade. E o estado do Rio de Janeiro vai estar ali. Maracanãzinho, domingo às 9 da manhã. Tá bom? Inscreva-se no canal. Deixe o seu like. E vamos multiplicar. Já são mais de 800 mil inscritos. Nos próximos 2 meses, se Deus quiser, vamos atingir a marca de 1 milhão de inscritos.
Um beijo no coração. Fique com Deus. Fique em paz. Deus abençoe.